Os enigmas do universo que encantam a humanidade são tema do comentário de hoje do jornalista Washington Novaes. A possibilidade de o ser humano chegar a outros planetas excita cada vez mais astrônomos e pessoas que sonham com viagens pelos espaços fora da Terra e com o encontro ali de outras formas de vida. Uma das notícias que mais despertaram esperanças é a de que um engenho da NASA detectou em crateras de Marte vestígios do que seriam compostos de carbono, um dos componentes da vida como a conhecemos. Eles se teriam formado há bilhões de anos. Em Titã, que é uma lua de Saturno, uma nave captou imagens de um rio congelado a quase 200 graus negativos, mas que conteria hidrocarbonetos. Descobertas como essas excitam o desejo de centenas de pessoas que já se candidataram a viagens espaciais a altíssimos custos, embora até aqui não se tenha ultrapassado nesse tipo de voos algumas centenas de quilômetros de altitude. Muitas outras empresas, entretanto, sonham com viagens de exploração a alguns dos 800 planetas fora do Sistema Solar, onde já foram detectados metais cada vez mais escassos na Terra. Agora, em meados de fevereiro, as fantasias se alvoroçaram com as notícias sobre a passagem de um asteroide a 22 mil quilômetros de distância da Terra, a menor registrada até hoje. Não faltou quem temesse uma colisão e o que já foi várias vezes anunciado, fim do mundo. Mas continuamos por aqui, sonhando com outros mundos, quem sabe menos complicados que o nosso. As sobras de aço inoxidável, material bastante durável, podem ser reaproveitadas e ter um novo destino. Um empresário de uma indústria de filtros transforma a sucata da metalúrgica em móveis que podem ser usados para áreas urbanas. O jovem empresário Rodrigo Edelstein sempre ficou inconformado com o destino dado às sobras da produção. A metalúrgica da família em Cotia, na Grande São Paulo, fabrica filtros sob medida para indústrias de vários setores. A matéria-prima é resistente, durável, é nobre, aço inoxidável. O metal que não é aproveitado na linha de produção pesa na balança. De descarte a gente gira em torno de 500 quilos a 2 mil quilos por mês. As sobras da metalúrgica são sim recicladas, de maneira convencional, uma provocação constante à criatividade do empresário. É uma matéria-prima super nobre e a gente gerava muita sucata, gera ainda muita sucata, muito resíduo. Obviamente o aço inox, como qualquer metal, é reciclável, mas é um processo de reciclagem super dispendioso, uma mão de obra específica, um gasto de energia enorme. Olhar para a sucata de aço inox com outros olhos rendeu a Rodrigo o cargo de diretor de novos negócios da metalúrgica e uma empresa própria de design. Tudo começou quando ele conheceu o designer e xará Rodrigo Almeida, que se encantou com as formas cilíndricas. O resultado foi imediato. A coleção ganhou o nome de Morfológicos. É um aço inox de altíssima qualidade. A durabilidade dele é enorme, né? Então, quando a gente pensa também num projeto sustentável, a durabilidade é extremamente importante, porque se ele é durável, você já está economizando processos futuros. Artista e empresário pensam na melhor forma de comercializar a criação e já discutem novas aplicações do material. O meu ideal mesmo é que isso vire mobiliário urbano, porque aí você tira qualquer limitação. Aí pessoas que estão nas ruas, pessoas que estão nos parques, têm acesso não só a esse material, mas têm acesso a uma ideia e a uma história que eu acho que vale a pena ser contada para que essa questão se propague cada vez mais com diferentes tipos de materiais. Os dois não imaginavam que estavam começando um movimento que envolveria, inclusive, os trabalhadores da metalúrgica.
Um dia, na entrada da fábrica, esta poltrona feita de sucata de aço inox esperava por Rodrigo. Isso foi a melhor, até agora, assim, a novidade, a surpresa mais bacana. A poltrona e depois a mesa, feitas pelo alagoano José Manuel, caldeireiro da metalúrgica, são o começo da coleção fábrica. A gente faz um croqui, né? Que é um croqui que chama, é tipo um desenho, um pequeno desenho. E aí vai colocando as medidas e aí surge a ideia. E aí muda a cadeira, tipo o cara quer. Quer dizer que além de caldeireiro, você é artista também. Pode ser um dia, né? E você vai ver a seguir. Estes jovens voluntários dão um exemplo e mostram como agir pela melhoria da qualidade de vida na cidade onde moram. As pessoas se incomodam ao olhar a gente arrumando a cidade, porque elas percebem que elas também poderiam estar fazendo isso. O Repórter Eco volta já.